Beleza, galera? Pessoal, mais um vídeo aí no canal Braddock Mania. Olha lá, ó. Mais um Brutus. Mais um Brutus chegando ali, galera. Mais um gigante entrando na barra ali, galera. Danado. Tá vendo ele? Tá quase na barra. Ali tá três de rebocador no aguardo ali dele. Tá lá o radar, tá o parense e tá o pataxó. E lá por trás do navio lá, galera, tem o Sansetos. O maior, né? O maior de todos. Tá lá atrás agarrado na popa. Galera, esse navio aí é o Cosco Shipping Danube. É, Danube, vem por aí, galera, ó. Cosco Danube. Ele vai fazer o giro aqui na Bacia 2, galera. Vai atracar na Porto Nave, no berço 3, a bom bordo. Então ele vai virar a volta. Vai fazer o giro aqui no berço, aqui no na bacia 2, galera. Por ali já tá os três de rebocador lá, galera, ó. Os três de rebocador ali, ó. Mais os Sansetos lá por trás. Na popa, né? Então, são quatro rebocador auxiliando aí esse gigante aí, galera. Tá bem lá na barra, galera. Nós estamos meio longe aqui. Pessoal, esse navio aí, ele tem 299 metros, ponto 90. 299 aí, né? De lua dele aí, o tamanho do bicho. Tá com o calado bem alto. E de boca aí, galera, 48.20. 48.20. Bocudo, hein? O tamanho dele é bocudo. Ele tá com calado aí de 9,20 metros a 9,70 metros. Foi construído em 2016, galera. 2016 aí, a construção naval do malandro. Há 8 anos, né? Ele navega com a bandeira de Hong Kong, galera. Hong Kong aí, ó. Quantidade de teu que ele transporta: 9.400 teu. 9.400 contêineres de 20, galera. Vai entrando ali o malandro. Oh, os rebocadores foram bem lá fora pegar ele, hein? É. Geralmente eles pegam ele aqui dentro. Ele tá fora da barra ainda, galera. Ó. A barra tá lá, ó. De navegante. E a barra de Itajaí, ó. Lá, ó. Tá fora ainda, ó. Tá querendo entrar. Tá querendo botar os narizes, galera. O navio tá querendo botar os nariz na barra. Tô quase entrando. Eles foram lá fora pegar o balandro. É isso aí, ó. $299 metros, hein, galera. Ponto 90. De boca 48. É, vamos botar aí quase os seus 300 metros, né, galera. Se esticar o dedo ali, dá uns 300 metros. Vamos ver que armadores que ele traz ali, pessoal.
Tá cheio de contorno colorido lá, dá pra ver marrom, cinza, verde, branco. Vamos ver qual é esse desarmador aí. Cosco. Cosco Chip. Bandeira de Hong Kong, hein, galera? Ele navega com a bandeira de Hong Kong, esse cara aí. O boom dele tá de fora ali, galera. Aquele boom ali, ó, danado, ó. Tá todo de fora ali. Olha lá, ó. Fora da água, né? Pessoal, ele transporta aí, ó, contêiner da Pio, contêiner da CGM, contêiner da Cosco. É isso aí, ó. Aqui tá o Samparense, galera, ó. Rebocador Samparense. Lá na frente, lá, ó, tá o Pataxó. Aquele cara lá é o Pataxó. Danado, gigante. Olha que bonito isso aí, né? Que bonito esse trem aí, ó. Cosco. O Sunset sendo rebocado pelo navio ali, ó.
isso aí, pessoal. Pelo lado de lá, galera, ó. Pelo lado de lá, ó. Lá do outro lado do navio, ó. No Boreste lá, ó. Olha lá, ó. Lá tá o rebocador radar, pelo lado de lá, ó. Olha lá, ó. Então são quatro rebocadores auxiliando aí o gigante de Cosco. Beleza, galera. Pessoal, gostou da passagem do malandro aí, ó? Divulga pros amigos. Divulga aí, galera. Divulga aí. É de grátis. Deixa seu like aí, galera. Beleza? Inscreva no canal. Ativa o sininho, pessoal. Vai chegar mais notificações aí pra vocês aí. Quando o canal fizer mais vídeo aí, tá bom? Agora ele vai travar ali os motores, galera. Vai dar um tempo ali, ó. Vai bem devagarzinho, vai parar o navio. Que ele vai virar a volta ali, vai fazer o giro aqui na bacia 2. Ele continua fazendo o giro ali, depois a linha lá. É, da Leme ao. Da Leme à porta-nave lá. E vai pra porta-nave, de ré. Vai de ré até na porta-nave, galera. Lá ele atraca a bombordo. Ele vai atracar desse lado aqui que nós estamos. Beleza, galera, valeu. Vou ficando por aqui, abraço. Obrigado aí pelos inscritos do canal e todos aqueles que vão se inscrever. Vou ficando por aqui. Ali ele já vai parar ali, vai fazer o giro ali, vai para Porto Nave. Com essas belas imagens aí, galera, vou ficando por aqui. Até a próxima, fui!